tudo bem? Vamos bora lá pro vídeo opinião dessa semana? O vídeo opinião dessa semana, o tema é medo. Eu vi que o pessoal tá gravando muito vídeo de medo, eu tenho medo de errar, eu tenho medo. O que que é medo, gente? Gente, medo é um sentimento estranho, né? Eu nem sei o que significa essa palavra. Eu pesquisei na internet, a hora que eu estiver editando o vídeo, e eu vou botar uma legenda aqui embaixo pra ver o que que o dicionário me diz sobre medo. Eu sou uma pessoa que eu... Tenho medos? Tenho medos. Às vezes eu tenho medos de mudança. Mudança muito drástica. É um exemplo bem vivo. Eu trabalho na empresa e eu quero mudar para uma outra empresa. Só que eu preciso do meu trabalho porque o YouTube não paga minhas contas ainda. Quem paga minhas contas é o meu emprego. Aí às vezes você recebe entrevista de emprego, chamado para entrevista de emprego, e aí eu fico com medo de faltar nesse meu emprego para ir fazer a entrevista no outro emprego, aí não consigo outro emprego e perco esse emprego. O medo é uma sensação que te amarra. O medo é uma sensação que te impede. Eu vou gravar um outro vídeo com um outro tema que eu sinto isso também, mas de um lado positivo. Aí eu vi que as pessoas colocam, eu tenho medo disso, eu tenho medo daquilo. Olha, gente, eu não tenho medo, eu tenho pavor de barata. Eu fico apavorada, eu fico transtornada. Eu não sei nem explicar o que, que eu vou ter um troço, né, por causa de uma barata. Agora, medo? Medo do quê? Medo de dizer a verdade para as pessoas e depois a pessoa não falar com você? Eu tenho muito mais medo de conviver com as pessoas e no passar dos anos você vê que a pessoa não é aquilo que ela mostra para você. Que na sua frente, ela te ama, você é linda, você é isso. E por trás, ela fala mal de você e das coisas que você faz. Isso eu tenho medo. Isso tem um nome. Falsidade e inveja. Eu nunca falei mal de ninguém por trás. O que eu tenho de falar pra uma pessoa, eu vou na casa da pessoa e falo. Eu não sou de mandar recado. Eu não tenho medo de ver alguma coisa errada. Seja um amigo, até mesmo uma família, chegar e falar, olha, isso tá errado, não é assim. Se a pessoa não quer falar comigo, se ela não gostou do que eu falei, eu não vou ter medo de expor a minha opinião, porque talvez o outro não goste e vire a cara pra mim. Tô cagando e andando. Eu penso assim, olha, gente, eu namoro, quer dizer, praticamente sou casada, né? Que eu moro aqui na minha mãe e ele mora na casa dele. Eu namoro uma pessoa faz 10 anos, mais de 10 anos. E o que eu tenho pra falar, eu tenho pra falar pra ele, eu falo. Sabe por quê? Porque eu não tenho medo, porque se ele me larga, eu arrumo outro. Ah, ele não gostou? Ele vai embora pra casa dele e fica na minha casa. Então, não tenha medo de fazer as coisas, nem medo de errar. Eu tenho medo do novo, do desconhecido, de algumas mudanças. É natural, é normal, tô derretendo, gente. Deve estar uns 45 graus aqui em São Paulo, 7 horas da noite, 8 horas da noite. Mas tudo bem. Eu vi vários vídeos de medo. Alguns eu vi, outros eu não vi, eu resolvi gravar também. Vou lembrar de todo mundo. Vou gravar também. Então, meu medo, Lori, pessoal, é de mudanças. É de novo. É que eu não consigo controlar. Eu sou uma pessoa muito controladora. Eu sou ariana. Então, eu sou uma pessoa muito mandona. Eu sou uma pessoa que tem um espírito de liderança. E eu sou uma pessoa que eu sou muito mandona. Eu não gosto quando as coisas fogem do meu controle. Ou quando eu não conheço, ou quando é desconhecido, ou quando é novo. Então, esse é meu medo. Bom, galera, eu vou ficando por aqui, que eu tô cansada, muito cansada, que eu trabalhei o dia inteiro. Eu já gravei uns 200 vídeos aí, e eu tenho que editar os vídeos ainda também. E beijo, até a semana que vem, tá bom? Quem gostou, clique em curtir pra mim. Não se esqueça, sexto vídeo até o final. Qualquer informação, anotação, recomendação, deixa aqui abaixo. Vou deixar todas as minhas redes sociais, o meu site. Quem quiser entrar em contato comigo, é só me adicionar nesses lugares aí que eu respondo, viu, galera? Posso levar uma semana mais ou menos pra responder, mas eu respondo todas as pontuações, os recadinhos que o pessoal deixa pra mim aqui no YouTube. Eu posso levar uma semana, duas semanas, mas eu respondo, sou eu que respondo. Eu não tenho uma equipe que me assessora, sou eu que respondo, sou eu que gravo, sou eu que edito, sou eu que me maquio. Então, beijo, galera. Até a semana que vem.